pessoal tudo bem boa noite estamos aqui em mais uma quarta-feira para conversar um pouquinho sobre o colégio beca e todas as nossas roupagens quando a gente fala de colégio beca a gente já tivemos alguns episódios anteriores trazendo para vocês sobre as eletivas Então hoje é o momento de aprofundar e conversar sobre isso na quarta-feira passada, nós trouxemos os professores, um de cada frente, e eles conseguiram explanar, mas nada melhor do que trazer quem realmente vivencia cada momento desse. Então, para isso, hoje nós vamos ter aquela mesma dinâmica da semana passada. São uma dupla, depois a gente troca outra dupla, alunos representando essas frentes e contando as experiências que eles já tiveram. Então, se você já está conectado, hoje eu não vou esquecer, viu? Curte, compartilha, comenta e vamos ter um bate-papo bem descontraído hoje. E quem é que está aqui com a gente? Pessoal, nessa noite nós temos a Gi, o César. Gente, muito obrigada por terem topado esse desafio de estar aqui comigo hoje conversando. Comigo e com todo o pessoal de casa. Podem se apresentar. Boa noite, Ni. Boa noite, pessoal. É, para quem não me conhece, meu nome é Giovana. Eu tô aqui no Colégio Beca 18 anos, todos os 18 anos da minha vida. <laughs> Linda. E vou representar hoje a área ministrada pelo professor Marcos, a de Ciências Humanas. Que legal, Gi. foi César. Boa noite, sou o César. Eu vim representar a parte de Matemática, que é orientado pela professora Regina. Eu tô no Beca desde 2013, eu tô há bastante tempo. Muita gente me conhece, me cumprimenta no corredor. Sim. Eu fiz bastante projetos aqui na escola. Que legal! E é uma honra estar ser chamada aqui para representar hum. a, essa área que eu gosto tanto. Sim. Gente, é muito gostoso ter vocês aqui comigo. É... Vocês foram realmente assim, aclamados pelos professores pra gente estar tá conversando. Regina. Falou de César, mas assim, com os olhos marejados, sabe? Aquela paixão, aquela admiração que ela tem por você, assim como o Marcos, é por vocês. É muito gostoso de ver essa relação que vocês têm dentro da escola. E acho que não seria, não teria pessoas melhores para representar essas frentes. Então, realmente, muito obrigada, tá? Pelo que vai vir pela frente, né? Pelo que nós vamos começar a conversar. É, pessoal, quando a gente fala. De Beca, que nem eu dei aqui uma introdução para quem tá em casa. A gente fala de roupagens, a gente fala de experiências. E aí hoje a gente quer conversar um pouquinho sobre a eletiva que vocês escolheram. Mas eu queria entender o porquê da escolha de vocês. Gi, César, me conta o porquê dessa escolha. Então, Nick, é. Muitas das respostas que você vai conseguir aqui são: ah, tem a ver com o meu futuro, eu quero seguir essa área, uhum. então eu quis ter essa experiência no ensino médio, né? Mas para mim foi totalmente diferente. Eu quero ser engenheira. Jura! Sou gente? totalmente da área de exatas. Que legal. E aí eu não tive dúvida na minha escolha e fui diretamente para a área de ciências humanas. Certo. Sim. E é... como que isso se encaixou? Por que dessa escolha? Como que foi? Porque eu reconheço que na vida a assembleia, né? Ela te dá uma carga para a vida que você não vai conseguir em muitos lugares, principalmente no viés pedagógico. Que o colégio insere então Cita. a oratória, a escrita, a sua função ali dentro. Né? Eu tive a oportunidade de ser secretária-geral da nossa assembleia esse ano. Uhum. Então, saber lidar com as pessoas que você tá comandando, uhum. ter ali. Todas, todos os mecanismos, da, é, os mecanismos da assembleia na sua mão. Certo. Então, é uma responsabilidade que eu não teria em outro lugar. Entendi. E que é importante para o mercado de trabalho você presenciar o mais cedo possível. Certo. Que legal. Não, é, é uma experiência muito válida. E quando a gente fala de assembleia, a gente pensa muito nessa questão das soft skills, né? Então, Sim. o que vem desenvolvendo em vocês, o que vai gerando essa experiência. É, não vou aprofundar ainda na assembleia porque eu quero saber por que, que você escolheu exatas. Bom, não é uma dúvida para ninguém que me conhece. Eu, desde pequeno sou apaixonado por matemática. Jura? Tão legal. Desde pequeno eu via, é, eu tinha amigos mais velhos, eu via alguma coisa na postura deles. Ah, eu vinha, eu tacava no Google, perguntava para minha mãe. <laughs> Sempre queria... teve curiosidade pelas exatas. Minha minha mãe conta de, desde pequeno, eu com três anos, eu descobri a multiplicação culpa de um brinquedo de montar. Que, que é, Eu queria saber quantas pecinhas tinha. Eu fiz a, a conta da, das colunas, a conta das fileiras e queria saber a multiplicação delas. É, César, você é diferenciado mesmo. Né? Você, é sempre, sempre. <laughs> se perguntar pra qualquer pessoa no back que me conhece, ah, César trabalharia com o quê? Alguma coisa com matemática. Foi, uh -huh. E quando você entrou na seletiva, você realmente se encontrou? Foi o que hum. você tava... Imaginando? Uhum, que é... Me falaram que. Ah, vai ser. Você vai pegar a matemática e você vai ir olhando por outros lados. Uhum. Ainda mais eu quero quero ser pesquisador, quero trabalhar com a pesquisa em matemática. Jura? Conseguir ver a matemática por outros ângulos, de outras formas, vai ajudar muito. Que legal, gente. Nossa, vocês são um show mesmo. Eu já tinha essa expectativa, mas já tá me surpreendendo. Quando a gente fala um pouco das eletivas. Eu sei que vocês trabalham dentro de projetos, os professores estavam me explicando um pouquinho, e até mesmo os alunos que vieram da outra vez trocaram essa ideia com a gente. Mas acho que hoje eu queria realmente entender a vivência de cada um de vocês. É diferente, não é? O que você, do, o que a G vive dentro da, da sua área e o que o César está vivenciando. Consegue me contar um pouquinho, Gi, como que acontece realmente assim, deu o horário da sua eletiva? Você entra para aquele momento. Começou. Qual que é a proposta? O que é a eletiva que você fez a escolha? Acho que o maior diferencial, Nick, é que toda essa parte da assembleia é a representação, né? É vestir uma camisa diferente da que você veste todo dia de estudante, eu sou a Giovana. Uhum. Aí dava o sinal do lanche para sala e lá dentro eu era uma pessoa completamente diferente. Se eu tinha rixa com alguém quando eu ia para sala, era uma relação mesmo de de empresa, né? Porque Nossa. todos ali são engrenagens e nós precisamos de todas todas as engrenagens para fazer o sistema funcionar. Uhum. Então, é, tirando qualquer parte de ah, é meu amigo, não é meu amigo, ali dentro da sala todo mundo se dá bem. Né? Certo. Eu sei que a Assembleia já foi citada aí por várias, <laughs> várias pessoas, porque Sim. é realmente algo que, é, que entra na nossa vida e muda ela, não tem como, um evento, né? Um projeto, um evento é, dessa proporção. Que legal. E realmente é muito diferente de qualquer coisa que eu experienciei no colégio. Certo. E eu vou tentar contribuir nessa nossa conversa com coisas novas, né? não sendo as que eles já contaram. Certo. E assim, G, quando a gente fala da Assembleia, bateu o horário do seu sinal, você entrou pra vivenciar tudo aquilo. Como que funcionou o primeiro dia que você teve contato com a Assembleia? Ai, Nick, o primeiro dia que eu tive contato com a Assembleia do Colégio, né? Uhum. Porque a Assembleia mesmo começou no meu primeiro ano, uhum. quando a escola deu a oportunidade pra gente de fazer uma delegação é, pra que a gente fosse debater. Em outro colégio, né? A gente foi para lá, em Santana do Paraíba. Todo <laughs> mundo como delegado, todo mundo Começou não sabendo. Assim. Todo mundo não sabendo o que fazer. E foi um projeto tão maravilhoso, Nick, que a gente trouxe para o colégio. Que legal. E ele foi assim, aceito de braços abertos pela dona Kátia, por toda a equipe que estava prontificada ali para ajudar a gente. Certo. Mas quando a gente chegou no Beca, a primeira aula que eu tive, a gente era uma turma grande. Uhum. Então, a gente entrou no... No auditório, o Marcos sentou, como se fosse aluno, me entregou o canetão. Aí eu, é Marcos, legal, né? <laughs> Muito bom estar tá aqui na sua área. Aí ele é, eu mesmo agora vou parar de ser seu professor e eu você, né? No máximo o um orientador ali da sua vivência. Pode começar. <laughs> Júlia. Júlia, juro. E aí, assim, bora, bora. Vai. É uma área que a gente, é, a gente é assistido pela nossa autoridade, que no caso é o nosso pai de coração, Marcos, pai de toda a eletiva, com toda certeza. Ah, é uma delícia a relação que vocês têm com ele. Ele foi meu professor também. E é muito gostoso ver. Ele, ele tem uma confiança, uma entrega para vocês tão grande, né, Gi? Tem. E aí vocês começaram ali, agora vai. E aí, como você sabia que caminho você tinha que seguir? Começou? É... Então. Eu participei a primeira vez como delegada. Uhum. A gente não sabia muito o que fazer, que caminho seguir, né? A única coisa que a gente tinha era uma carga que o Marcos vinha ali, né? E que sabia sobre o outro colégio, o outro colégio que a gente tem amizade. Então a gente mandava mensagem para eles, olha como você faz isso, como a gente faz aquilo. Uhum. E aí, porque essa é uma das grandes qualidades da assembleia, né? Uma carga que ela traz para você de amizades. Ai, Você ganha legal. aí contatos. Já vai fazendo networking. Dentro desse. É A networking aí é muito importante, assim, pro mercado de trabalho, pra nossa vida em si, que a Assembleia agrega demais. Certo. Demais. É, a Assembleia que a gente teve esse ano, a gente teve duas escolas convidadas e é um número para crescer aí pro ano que vem. Certo. Então a gente conhece muita gente. Que legal. Você vivenciou um pouquinho, César, também a ah, Assembleia, né? É, o, o único fez? semestre que eu não passei na área de exatas foi para ir para Assembleia. Bem, não conseguiu resistir a é experimentar um, um pouquinho porque eu gosto muito dessa parte de organização de evento então organizar mexer com ah vai ter essa parte vai ter que organizar isso arrumar que legal. É, o guia de estudos então eu se, sempre gostei então minha mãe trabalha em escola tinha qualquer uhum. evento eu ia ajudava movia a cadeira sim <laughs> para baixo back experiência já fiquei para ajudar Tem um foto com, com que funcionários. legal não, é, é muito gostoso porque você entrou na Assembleia então pela, pela questão do evento então uhum. então foi algo que te fascinou até ter, ter essa experimentação de como funcionava mas me contem e, e realmente como que funciona a Assembleia então vocês têm todo um preparatório até chegar aquele momento de discussão de separar as delegações ah, como que, como que chega a, a ter esse evento tão grande no final? Quais são os passos da Assembleia? Bom, vamos começar que só somos alunos, né? Então, todas as nossas secretarias é, estavam geridas aí por alunos. Tinha na Secretaria-Geral eu, a nossa secretária do Marketing, que era a Camila. Você já recebeu ela aqui? Uhum. Eu acho que ela estava sentada nessas as cadeiras. <laughs> Sim. Nós tínhamos também é, a Secretaria de Relações Públicas, que ficaram certo. responsáveis em chamar as outras escolas. Como eu disse, várias engrenagens. Uhum. Então era uma equipe que preparava os guias de estudos para receber os alunos já colocando para eles do que que ia ser o bate-papo deles. Certo. Aí tinha também a secretária acadêmica que fazia o guia de regras que são né, as normas máximas que todo delegado precisa seguir ali nos três dias de evento. A ah, nossa eletiva hum. ela é realmente de organização de eventos. Certo. Então nesses seis meses a gente prepara com uma dedicação, assim, Nicole, que é surpreendente. Vocês têm um trabalho, não tem? Um que tem que fazer, que faz. Eu falo porque eu não sou a pro dessa área. Mas ano passado o pessoal. Pro, dá uma lida no meu. Como que é o nome daquele trabalho? DPO? Exatamente. O que é o DPO? Porque eu consegui ter um, uma noção desse projeto. Mas eu só tava tentando. revisar um texto de um aluno aqui. Ó, oh, tá legal esse argumento ah. pra lá. Tudo que a gente quer é uma verificação, no nosso documento de posicionamento oficial, o uhum. DPO. Então, a parte da eletiva é a organização do evento. Certo. E aí, no final, nós temos né, esse evento de três dias que certo. a gente paralisa as atividades escolares. Uhum. Toda a comunidade escolar vem aí com roupa formal nos três Tais dias. Eles só podem falar formalmente. Só podem escrever de um jeito colhido, né, de uma maneira formal, porque não é mais a Giovana, não é mais o César. Sim. Eu sou a delegada do país tal, ele é o delegado representante da nação dele também. E o DPO entra nesse viés. A certo. primeira coisa que a gente faz é, quando começa a discutir nosso tema, nosso respectivo tema, é ler o nosso documento de posicionamento oficial. Certo. E é em uma página, meia página, uma página, que você fala... Sobre tal tema, uhum. eu sou a favor, eu sou contra, e por causa disso. Uhum. Muita gente tem medo, né? Quando começa a fazer o DPO, já fala, meu Deus do céu, eu não entendo sobre essa temática, o que, que eu vou fazer? Certo. Mas daí começa a pesquisar. E, e é um momento de aprofundamento e de realmente sistematizar todos os seus argumentos. É, buscar Exatamente. na pesquisa. Que legal. Então tem uma preparação gigantesca, gigantesca. antes de discutir qualquer assunto, uhum. né? A gente Muito da organização bom. já entra nesse viés também, né? Tudo que a gente puder fazer para deixar o estudante mais tranquilo, para ser um delegado, uhum. a gente está fazendo. Teve vários materiais que seguiram aí: o como fazer seu DPO, como estruturar seu DPO, que foi um Aê. vídeo, aí depois foi um docs, aí depois a gente colocou no nosso Instagram, foi para o TikTok, que a gente também tem essas, essas redes sociais trabalhando para a nossa Assembleia. Que legal! E no final a gente dava exemplos. Quem quisesse procurar a gente nos corredores, a gente também assessorava, ali o DPO falava, ó, oh, tá bom, ó, oh, muda isso aqui. Porque como a gente já foi delegado, uhum. a maioria das pessoas que tava na organização, a gente conseguia ajudar também. Gente, é um, é um show, porque é muito do aluno para o aluno, né? Exatamente. O, o processo inteiro da Assembleia. Mas não é muito diferente, acho do que você vivencia com a Rê, né, César? É, na. Não... A área de exatas, Eu sinto mais como se fosse uma grande família. Então, to, todo mundo interage. Ainda mais que agora foi aumentando. No primeiro ano, é, chegou um semestre que foram 13 pessoas. Então, não, não dava nem para separar em grupos para trabalhar. Sim, foi um grande todo grupo, mundo junto. Todo mundo junto. Então, a gente ia... É, ah, eu preciso de ajuda em tal coisa. Vai um ajudar. Eu preciso de tal material. Então, ainda mais que a gente fica no maker... Uhum. ai quem que tá com o estilete? Quem que tá com a régua? A gente vai conversando Todo, Ai, mundo, por... se apoia. todo mundo se apoia Precisa de ajuda nisso daqui Ah, a gente tem que ir medir a quadra Tem que medir tal coisa Que legal E assim, pensando na eletiva da Rê é... A assembleia hoje Ela tem um corpo E a gente tem expectativas para cada semestre né? Que acontece no primeiro semestre Tô errada? Exatamente Então todo no caminho certo mas a Assembleia ela vai mudando as temáticas, certo? certo? Então, as discussões de cada ano são atualizadas conforme a, pro a problemática mundial daquele momento. Na RE, vocês vivenciam projetos diferentes a cada semestre? Uhum. Quais são os projetos que você já vivenciou? Então, no primeiro ano, a gente fez é, algumas demonstrações então, uma demonstração do, do Tales, que a gente construiu a maquete da quadra. Teve do Pitágoras que a gente construiu uma rampa. Então a gente teve. que foi tanta a parte que eu apresentei, que não eu... tinha que falar da rampa de acesso, que eu... para as pessoas que são cadeirantes tem que é... pensar no ângulo que a rampa vai ter, porque se é um ângulo muito alto, ele não vai conseguir subir. Certo. então todo... Todos esses cálculos envolvem também a matemática. Teve a do o Euler, que é a sequência de Fibonacci, que é o um número que. Na, na natureza, se assim, encontra com, com frequência. Jura? Me conta um pouco Eu mais. Quero... Como que funciona? Sou uma pessoa 100% fora da área de exatas. Às vezes, até tento fugir de exatas. Então, é, ele segue um, uma sequência, que é a soma dos seus dois antecessores. Então, vai é. um, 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 dois, três, cinco. Vai, vai somando. E a razão dele vai... Gerando o número, que é o número de óleo, que é 2,7 aproximadamente. E com, com isso ele forma uma espiral, que é uma espiral bem famosa, e fala que praticamente tudo que é considerado belo no mundo, as construções antigas, é, eles seguem essa. Uau. Essa sequência no meio essa, essa espiral. O Coliseu, que é a, aquela construção lá com os pilares, se você coloca essa espiral em cima, você vê que ele segue. Júlia, Certinho. Então ele, ele vai meio que re... eu vou tentar não sei, sistematizar na minha cabeça para ver se eu se eu tô entendendo agora um pouco de exatas. Através dessa sequência de Fibonacci, ela é uma uma linhagem numérica que ela estrutura tudo na vida. Então tudo tudo segue essa sequência. Então, então estruturas, o... é isso? É, a grande maioria das estruturas, Monalisa também segue, se você colocar em cima da Monalisa a sequência, você vai ver que é, segue as proporções. Meu Deus, eu tô me sentindo num código da 20 agora, assim, <laughs> descobrindo o mundo. A matemática está na natureza, então pra quem acha também que é, ai, matemática, papel, lápis, conta... A matemática tá que em show. tudo. E nesse projeto que você vivencia dentro da eletiva é realmente isso. É colocar a matemática na prática. Na prática. Show então, de o... No semestre seguinte, a gente fez criou um Instagram para postar alguns é, dados estatísticos. Então certo. a gente falou sobre a Copa do Mundo, que foi no ano da Copa. Que é... Então a gente analisou alguns jogadores das três seleções favoritas para ver quem quem que tinha mais chance de ganhar a base dos dados dos jogadores uau e aí deu certo é, bateu assim mais ou menos então a, que a gente colocou o Brasil uhum. a França e a Argentina a gente acertou a final jura a gente falou tudo em cima de é... estatísticas uhum. e probabilidade a gente falou que é quem iria ganhar ele ia ser um desses três Uhum. O Brasil acabou ficando um pouco abaixo do esperado, <laughs> mas a Argentina e a França cumpriu o que a gente viu nos dados. Que legal! É, quando a gente passa a essa referência de, de conseguir trabalhar em cima de probabilidade, acho que diminui a chance de, de acerto. Na verdade, aumenta a chance de acerto e diminui é a muito. chance de. Erro. Muito. É muito. E você acaba ficando. Você vive num mundo matemático e depois você não quer sair disso, né? Eu fico às vezes eu caio naquela reflexão, nossa, se eu soubesse tal teoria eu aplicaria sempre na minha vida, né? Então, ai, para mim aquela questão de probabilidade, qual a probabilidade disso acontecer? É isso mesmo, ali. Não é... é, dá vontade é, eu, de você viver vivo, isso sempre eu vivo, na sua mais vida, ou menos Nesse mundo, é... jura. <laughs> tudo em cima. Tudo... De exatas. Muita coisa que eu decido na minha vida é a base da matemática. Eu faço levantamento de, de informações, planejo tudo. Tem gente que olha o horóscopo, o César faz as contas de probabilidade. Exatamente. É. Você é um show, César. Depender da sorte, Nick. É... Você vê que uma hora não é muito bom, né? Uhum. Tinha coisa na Assembleia, é... por exemplo, que a gente queria. Ah, não, deixa assim. No dia a gente vê se dá certo mas não pode não pode de jeito nenhum e é por isso que eu agradeço muito que ele tenha vindo para para nossa área porque se a gente tinha alguma dúvida é, o projeto também mexe muito com dinheiro uhum. então a gente recebeu o patrocínio do colégio primeiramente de outros lugares também certo. porque é um evento caro eram 200 estudantes contando os delegados tirando toda a parte da organização e para cada um tinha uma lembrancinha uhum. a gente oferecia para eles o material básico né um bloco de notas a caneta o que copo d'água porque uhum. eles não podem deixar a sala para beber água uhum. eles têm que estar ali é como se fosse, fosse um momento né? de tribunal mesmo e tem que cumprir com aquele horário tem que fazer toda a discussão Sim. e se a, como a gente quer no, nos mínimos detalhes uhum. organizar tudo de contagem de cadeira. <laughs> a... Olha, será que eles vão debater nisso? Não, não. Joga um pouco no guia de estudos para essa temática, nesse viés, mas para essa temática. É... Cada detalhe conta. E a estatística ajuda muito. Sim. Não, e, ter... e é legal porque, assim, quando a gente fala de eletiva, é uma, uma disciplina, um projeto, da escolha de vocês. Então, quem está ali tenta contribuir da sua forma. E é muito legal, porque quando eu dei ano passado a minha letiva, cada aluno contribui de uma forma totalmente okay. diferente. E o resultado é sempre tão incrível, né? Uhum. Como que é a apresentação do projeto de vocês na, na área de exatas? A gente normalmente expõe, então. É, tem um dia que a gente vai, faz a apresentação. Normalmente são estações, então a gente se divide em grupo, cada grupo que fez o seu trabalho e vai apresentando então certo. esse é o primeiro semestre que para mim foi o mais marcante eu fiquei com a parte do, do Pitágoras então falei do Pitágoras do, o teorema de onde saiu ah da... esse foi o que a Rê falou que cada um escolheu um matemático é esse esse é desse ano eu, ah, eu que também, legal. também tô fazendo ele eu peguei o Pitágoras de novo e o Descartes que foi o que criou o plano cartesiano Certo. Então, gente, no final do, do semestre a gente vai apresentar, a gente tá, tá tentando organizar o, o local, como que vai ser a, as posições que vai ser, é, tipo um museu. Então as hum. pessoas vão passando, a gente chega, explica, vê, a, a pessoa pode interagir dependendo do, da apresentação. Que legal! Que a nossa ideia vai ser trazer a matemática para o contexto mais tranquilo vai... sim não é muito show porque Fantástico. eu penso para mim assim eu pe... vai eu vivendo como aluna dentro do ensino médio tava até conversando com, com a Mari né a gente tava batendo esse papo um pouco antes eu falei olha eu obviamente biológicas iria escolher ciências da natureza né sim. linguagens certeza que eu ia querer vivenciar isso um pouco não teria como não experienciar também a parte de Assembleia não dá para ficar de fora, porque é um evento, assim, que acho que todo mundo cobiça muito dentro do Becker. Ah. Porque dá aquele quentinho no coração, né, quando fala de assembleia. Mas, César, você tá despertando em mim uma curiosidade que eu nunca imaginaria. Eu cogitando, assim, fazer uma área de exatas. Mas parece muito fascinante você, essa apresentação. Como vocês estão trazendo isso pros uhum. alunos? Tem você... bastante gente que, que vai e fala que não gosta de matemática e se diverte É lá. isso que eu ia te perguntar agora. Tem um pessoal que você viu que assim, de repente falava não quero e agora tá amando. e no... é Regina. Sem... <laughs> sempre no em troca de semestre dá dá o limite. Então a área de linguagens e da As ciências da natureza, a... A... quando é assembleia, sempre tem muita gente e às vezes não, não dá para ir para todo mundo, uhum. normalmente acaba caindo para exatas. Primeiro mês é todo mundo ai não quero. Uhum. Não, consigo, não, não acredito, reclama, vou ter que Não, pra não mas eu, eu não tenho nada a ver com, com exatas, eu, eu quero trabalhar é, atuando, alguma coisa assim e cair em exatas. até a, mas, é a é gente legal. vê os projetos que eles proporcionam para escola. Daí gente, chega é muito chega no final a gente tá numa loucura para terminar os projetos a maker assim gente subindo até no teto o maker borbulhando a gente saindo é, tendo que vir à tarde Sim. combinando horários para a gente participar porque são projetos demorados e uhum. muitas vezes acaba ficando apertado o tempo que e, legal mas a gente vai teve um a gente no dia da apresentação que a gente terminou ah, é? a gente terminou no dia da apresentação foi, teve a apresentação do, De tanta coisa do pra teatro. Fazer. A gente perdeu metade do teatro, porque a gente estava terminando. E aí deu vários problemas. Então a gente pegou <laughs> numa sala que estava no alto e. E na semana anterior, acho que o Bach tinha torcido o pé, ele tava com, com aquela bota. Coitado. E daí a gente, não, e agora, como que faz? Enquanto a gente discutia o que, que a gente fazia, se a gente ia pra sala, ele subiu a escada. <laughs> e foi finalizando as coisas e foi ajeitando uhum. tudo. Uhum. Gente, é, é muito show, né? Quando a gente fala dos projetos que vocês vivenciam, logo na cabeça vem essa questão, e agora, né? Encerra por aí. Exatamente. O que que. Vivenciando tudo isso? O que cada experimentação de vocês venha a contribuir para o depois, para o nosso amanhã? O que, que você sente que mudou na Giovanna por estar vivenciando tudo isso? Olha, Nick, vou falar para vocês que tem uma apresentação da Assembleia assim, ó, feita, e a gente passa sala por sala, e a parte dos benefícios é a que mais tem pergunta, é a que mais a gente vê os estudantes falando, uau! Mas se eu pudesse falar assim, pessoal mesmo, o melhor benefício da assembleia é o aumento da esfera social. Com toda certeza. É uhum. Eu converso com gente de Santana do Parnaíba. Uhum. E aí tem todas as pessoas, né? Porque a assembleia, numa mesma sala, debatendo o mesmo tema, você olha pro lado, ah, esse aqui é do terceiro, mas aquele ali é do nono. Uhum. Você conhece todo mundo. E são pessoas que em, em outras situações você não conheceria tá todo mundo junto numa mesma sala você é uma pessoa do terceiro do segundo do nono de outra escola sim junta todo mundo e a gente faz amizades e que aí legal. essas amizades a gente vai levando né o João Francisco que está esperando a gente ali <laughs> ele debateu e foi chamado para debater em outra escola porque fez amizade, fez amizade com o Mateu, se eu não me engano. Fez amizade. O Mateu é dessa outra, de uma outra escola que também tem um projeto da Assembleia. E ele falou: cara, eu quero você lá. <laughs> você precisa Bom, ir. Olha Faz essa. amizade, a amizade leva. Sim. Porque é juntos que a gente vai mais longe. Ah, Essa é, é, é a bonito. melhor lição da Assembleia. Com, com certeza. certeza. Não, e, e pensando no futuro, né? Em questão profissional de vocês. O, não só profissional e é pessoal. Vem contribuir bastante, né? Como que tá seus planos de ir agora? Agora, olha que vou falar para você que a quantidade de vestibular que eu vou prestar assim tá <laughs> assustadora. Meu novembro, você olha, você tem vontade de chorar. Mas Jura? Tá, assim sim. desesperador. Mas é uma carga também, né? Que a Assembleia pode ajudar. Ah, porque como? é um projeto, é um projeto que você não pode desistir. De certo. jeito nenhum vão dar coisas erradas, como na área dele, na minha também dá, mas é a solução de problemas e uhum. sempre tá ali resolvendo eles. Com certeza, é esse pique, é essa garra que a gente ganha nesse evento, né, que somos nós. A gente não consegue falar, ah, não, foi culpa do professor. <laughs> não, a escola não fez isso. Não, somos nós. Então, se alguma coisa der errado, ali é culpa do estudante. E é o que eu vou levar para minha vida. É a Quem faz o meu futuro sou eu. Com toda que, certeza. Que show, gente. Maravilhoso. Não, e... Eu, eu tenho ai eu, eu me falta até palavra nesse momento porque sabe aqueles olhos de, de admiração vocês são pessoas que, que encantam, estão se tornando homem, mulher que a gente já consegue ver um, um futuro sabe tão próspero pela pessoa que vocês são, pela questão ética, pela questão... Moral, conversação, oralidade, preparação para o futuro. É, é muito bonito, Gi, você, você tá um show. César, você. Ah, comentários à parte também. Ah, Nick, mas é claro, a gente teve que... aula com a melhor. Ah! Não. <laughs> Ai, agora eu choro. <laughs> que lindo! César, e, e você, como que tá a preparação assim? Ah, tá. Terceiro médio, final. Como tô... tá? Eu tô USP, Unesp pensando só que o curso que eu quero em outra cidade ainda então nossa tem toda uma mudança então, então a, a USP eu, eu consigo fazer aqui em São uhum. Paulo só que não tem a, é, o curso certinho que eu quero Qual um, que você quer quero fazer o curso de matemática e em São Carlos eu consigo fazer o Bacharel de licenciatura então, eu consigo trabalhar com pesquisa e com professor aqui Uau. eu teria que escolher um ou outro Entendi. E o Nesp, nem aqui matemática não tem. É só Rio Claro. E eu teria que mudar. Então tem essa carga de. Aí ano que vem talvez eu esteja se... em outra cidade, morando sozinho. Ah, vamos visitar? Com toda certeza. Por favor. A gente vai aparecer lá na sua casa com uma pizza. Pode ser? Não, pode, por favor. <laughs> e aí a gente faz análise quadrática. Do pi elevado a 360, quantas calorias a gente engorda em um pedaço de não, pizza? Não, vai, vai ter conta pela parede, chão, janela. <laughs> Mas aquele papel de parede cheio de pi elevado a não sei o quê, vezes a raiz quadrada de não sei da onde. Olha o meu repertório matemático, fica... esse <laughs> é, Que legal, César. Então, você vai ser meu futuro colega de trabalho. Será hum, que a gente ainda dá aula sim. junto? Que legal, gente. Tô empolgada. Mas para manter nesse ritmo de muita empolgação e muita novidade, a gente vai fazer o um momento do giro agora e vamos entrar e conhecer um pouquinho mais sobre as outras eletivas. Não queria encerrar esse bate-papo, queria que cobesse todo mundo nessa mesa. É muito triste ter que trocar, mas é o momento. Beleza? Gente, muito obrigada. Gi, muito obrigado por ter topado esse desafio, esse nosso bate-papo. César também, muito obrigada de coração, foi uma delícia. A gente que agradece, que né? que É uma Marisa. honra estar aqui falando das eletivas, é. que foi algo que agregou tanto para os alunos, para o colégio. Ah. Foi assim, maravilhoso. Algo é que a gente adora tanto, pô, esperar quarta-feira tal. <laughs> pô. Pra, na nossa grade a área compete com educação física ali, pra... primeira aula educação física a gente... cabe educação física a gente começa pô agora a gente vai pensar o que a gente vai fazer no horário da área. Que legal. Ah, é muito gostoso. Pro professor também fica uma empolgação gigantesca. Eu lembro Sim. que eu planejava o meu mês e aí assim sonhava com o que eu ia trazer dentro da letiva o que que a gente vai vivenciar, o que que os alunos vêm contribuir. É muito gostoso né, esse, uhum. esse momento que a gente tem. Eu sinto falta, viu? Muito ah, muito. É. Vocês vão sentindo ano que vem. Vocês sente falta de preparar? Porque, olha, eu vou falar pra vocês sempre que eu sentava ali para preparar o que a gente ia fazer na próxima quarta-feira, <laughs> né? Porque eu e o Marcos a gente sentava ali fazer fazia junto. <laughs> uh, Batia assim um desespero que eu olhava e falasse: a gente tem que falar sobre isso, isso né? É, Já eu... tá chegando a hora. É, aí é muito gostoso. Gente, obrigada! E girou agora! <laughs> Oi, amores! Tudo bem? Tudo ótimo! Oi. Tudo bem, Oi! Não. Tudo bem? Oxi! Tô ansiosa! Chegou Demais. o momento! Demais. Chegou! Chegou, Ai, né? a a gente gosta, né? Exatamente! Nossa, eu tava. É, é muito. Ah, é ruim, é uma sensação, sabe assim? Tipo, amores, beijo! <laughs> É tão gostosa a conversa é. que que, é que eu também não quero encerrar. Já, come, já vamos iniciar falando que não terminaremos esse podcast. Não, coisa boa, é. né? Vocês não só é bora. São muitas áreas. É. São muitas áreas é. para finalizar, sim. Aí vocês são, são meus amores. Mas vou deixar vocês se apresentarem, pessoal de casa. Quem está agora aqui comigo são mais dois alunos, representando agora outras frentes. É com vocês. Fique à vontade. Pode começar? Gente, boa, boa noite, né? Eu sou o João Giovanelli. É, eu estudo no beca, vai fazer o quê? 10 anos, eu entrei no terceiro ano do fundamental, Ai, que nossa senhora. É, hoje em dia eu sou, sou modelo, sou dublador também. É, faço a eletiva específica de linguagens do professor Michael aí, coisa boa, teatro, né? Delícia. Não tem, não tem como, teatro é vida, né? É, isso. <laughs> que legal. Bom, eu sou a Mariana, né, eu tô no Beca desde o ano passado, no ensino médio eu fui pro Beca, e eu vim representar a eletiva de Ciências da Natureza, que é a nossa paixão. <laughs> Ai, meu Deus, e não que... vou puxar o saco, não. Não, mas pra ser sincera, cada dia eu me apaixonando mais, Não juro. tem como, né? Cara, é completamente assim, por enquanto, que eu quero fazer, sabe? Uhum. Tá muito ligado, assim, e não quero sair dessa área, cara. Nossa, começou a experimentar e. Juro. Eu gosto assim. Eu tá? amo. Eu gosto véio. de pessoas fiéis assim às ciências da natureza. Mas. Rapaz. <laughs> mas. <risos> ó, acho que temos que vivenciar de tudo um pouquinho. Foi o que eu tava falando aqui com, com a G, com o César. Eu, como aluna, gente, eu queria muito estar tá no papel de vocês. É, que nem eu falei, Beca tem vários projetos, sempre uma proposta diferente. E tudo, mas no meu ensino médio, era. Tinha cursinho, tem o TCC para apresentar no terceiro. E a gente tinha iPad dentro da sala de aula, já tinha tecnologia. Sim. Mas o novo ensino médio, ele tá ainda recente, né? Sim, sim. Quando fala de BEC, é um recente já estruturado. Há o quê? Uns três, quatro anos aí, aí. De, de novo ensino médio. Sim. Como que foi? A experiência, eu vou começar aqui, que já tá aí, ó, dentro Beca, muito Beca. Muito Beca. Muito projeto, <laughs> muito tudo de vida. Uhum. Como que foi essas experiências dentro de Beca com os projetos das eletivas, João? Nossa senhora, muita coisa para falar, né, Nick? Pô, são três anos de eletiva de linguagem. Como você falou, você queria experimentar um pouquinho de cada coisa. <laughs> eu não experimentei, um pouquinho. <laughs> eu fui foquei na eletiva do Michael. E você acredita que na época eu não, não, não sabia o que eu queria fazer. Eu não queria não sabia que eu queria ser ator. Não sabia que eu ia me interessar Jure? pelo teatro. Não juro, sabia? Não sabia, porque eu não gostava de teatro. Eu falava assim, ah, teatro. Pelo amor de Deus, não queria nem, nem peça. Eu achava muito chato. Nossa, me surpreendeu muito agora. É, juro por Deus. Aí. Pô, todos esses, esses longos três anos aí de projeto que a gente teve foi algo bizarro, né? Porque Legal. eu era muito tímido. Então. A... Fala de João Francisco. Não, não, não. Nossa, se Em que mundo Nossa. isso aconteceu? Você acredita? Em qual dimensão? Marvel. Então, eu era muito tímido, velho. Mano, muito mesmo. E aí, participar da letiva do Marco. O primeiro ano eu já tava assim, ó. Meu Deus, o que, que eu tô fazendo aqui? Porque na primeira semana ele já pediu. Você vai lá, você vai apresentar uma. Você pe... escolhe alguma coisa aí que você quer apresentar, vai lá, apresenta na semana seguinte. É. Eu falei, mano, como assim? Mano, eu me escondi lá no meio, tinha quase 50 alunos lá, não apresentei, você acredita? Julia. Me escondi lá no meio lá, falei assim, não vou apresentar. Pelo amor de Deus, não quero, não quero. Mas aí fui indo mais pra frente, assim, fui me soltando. Aí é o que, que dá, né? Fui me expressando mais. Comecei a fazer a primeira peça, fiz um poeminha assim, daí eu vi a galera atuando. Falei assim: nossa, mano, que coisa legal! legal. Quero atuar também. Começou a vivenciar e foi pois gostando. Isso, comecei a vivenciar a galera ali, a galera toda atuando, falando lá em cima do palco, Lucena conversando assim eu falei nossa mano eu quero eu quero que participar da próxima e atuar. qual foi o primeiro papel que você fez o primeiro papel que eu fiz que eu me lembro é, sem ser é, tipo papel de personagem eu, eu participei eu fiz é, que eu não me, se eu me lembro foi o poema os sapos eu recitei lá em cima do palco pá, coisa básica aí que me deu a deixa eu coisa falei pro básica Michael, não na frente de todo base. mundo é. recitaram um poema declarar é, de, de, declamar declamar, declamar, poema. declamar um poema aí eu puxei o Marco no corredor e falei assim Marco na próxima peça por favor quero ser personagem aí na próxima peça eu acho que foi Capitões da Areia Capitões da Areia eu fiz dois papéis assim consegui fazer dois papéis legais assim fiz um policial e fiz um tipo um entrevistador assim igual que você tá fazendo agora Hum. E aí, mano, começou, né? Segui, fiz Peri, fiz Edward Cullen, do Crepúsculo. Agora. <laughs> Nossa, muito bom. É, que bom. ela tava junto, também. Foi um... Nossa, foi incrível essa peça. Quer dar uma palhinha pra gente? Do quê? Do seu papel é principal. Do meu papel principal? Vixe, agora é. Agora... Eu adoro esse pessoal super, hiper, mega descontraído, porque <laughs> aí eu gosto, ó, pra jogo. <laughs> do meu papel principal é falar, bela. Hum, bela. Eu lembro que eu peguei até o Jacob nas costas, aí, você acredita? Eu Ele assim, pegou ó, e saiu correndo. Eu, eu tipo, falei assim: ó, foi muito. Ele assim, do... oh, Bela, você não, quer, você não me quer? Você não quer o Jacob? Então, falei assim: vem aqui, Jacob. Peguei o Jacob nas costas, saiu correndo ali. <laughs> mano do céu, e o Bertinho despeitado ali em de cima. Mas você acredita? Não, gente, é muito legal porque vocês vestem a camisa assim, entra muito no papel, né? Aqui, ó, quem já também tava na área de linguagem. Não. É, é muito gostoso. Eu tava falando pro João antes da gente entrar que é muito. é uma energia muito boa. Tipo assim. É, eu falei que eu sou apaixonada em ciências da natureza, só que é, é. antes eu fui pra linguagens também. Eu fiz ano passado inteiro de linguagens e não me arrependo. Tipo, de jeito nenhum, porque a gente é também muito não, arrep... bom. não se arrepende da sua escolha, viu? Porque foi icônico ter você <laughs> muito ali Muito obrigada. Ai, fechou demais. É, foi primeiro. Primeiro eu fui a Capitu e a Mônica, Isso. e aí depois teve show de talentos. Isso, depois foi... teve show de talentos. É. Eu fui diretor de palco, inclusive. É verdade. Oh, oh. Eu dancei, né? Porque eu fiz oh. balanço você ia é por... agir? Eu ia agir. A gente Foi fez um duo. Lindo. Aí fiz 10 anos de balé na minha vida. Então eu falei, não, tem que mostrar um talento meu, né? Sim. Aí eu fui, peguei a G, que a gente fazia aula de balé, tipo no mesmo lugar. Hum. Aí a gente pegou, não, vamos fazer isso acontecer. Fizemos acontecer. E fizeram acontecer. Pessoal de casa, vocês não tem noção. <laughs> eu, como pro de Mariana, ela falava que fazia balé. Eu sabia da G também, que fazia balés. Sempre meninas com esse lado artístico lindíssimo. Mas a hora que elas começaram a dançar, uma presença de. nem era palco, vocês estavam no chão, não a era? Gente naquele no momento. Chão. Gente, foi surreal. Muito obrigada. Foram lindas, foi, marcou foi, foi minha incrível. vida, Mariana. Eu, eu tava ali no backstage, ali só olhando o tijolo, não. Não precisa de nada, nada. ela solta a música e ela apenas. É muito legal essa confiança que vocês têm, porque a quadra é, estava lotada. Lotada. Mas é, a gente, não sei há quanto tempo que ela faz balé, mas, tipo, eu fiz balé desde os meus quatro anos. E não era, a minha primeira apresentação foi na Casa de Cultura, sabe? Uhum. Então, tipo... Ali na Matriz. Na Matriz, isso. Certo. Desde pequenininha, tipo, sempre com o negócio lotado. Aí foi para foi para teatro, sabe o Teatro das Artes? Sei, Apresentamos lá, que apresentamos o Teatro Gamari. Uhum. Então, só foi crescendo mais. Então, meio que já foi acostumando com isso, uhum. sabe? É, mas, nossa, muito bom. Mas eu fico pensando, Mari. Você tem uma uma autoconfiança, assim, realmente faz parte de você. Você Sim. é essa menina que tem uma luz diferente. Muito você obrigada. também, meu amor. Oh, meu <laughs> é, só que você veio de outra escola. Você, nova beca. E como que foi esse processo de se sentir confiante, de estar num ambiente novo, pessoas novas, tudo diferente e ainda. Não preciso, né? Completar a minha pergunta. <laughs> Acho que deu pra entender. Eu. Olha, sinceramente, não sei. Eu passei por muitas escolas. Eu passei, fiquei até o quinto ano numa escola. Depois eu fui para outra no sexto, saí. Não deu certo, não me adaptei de jeito nenhum. Aí eu fui, depois eu fui pra minha antiga escola. Deu tudo certo, só que eu saí por causa do ensino médio em si. Fui, uhum. né? Pro Beca, por causa do ensino médio do Beca. É, e eu não sei, eu, tipo, consigo. Meio que me apegar assim com as pessoas, sabe? De uma forma muito tranquila. Então. Teve esse, esse acolhimento, teve essa, essa adaptação tranquila, Tranquilíssimo. Escola. Quando eu fui fazer a entrevista, nossa, foi maravilhoso. Falei, mãe, isso daqui é isso. Entendeu? <laughs> Mas em relação ao novo ensino médio, eu acho que é muito importante, porque, tipo, a gente pode ir se encontrando em áreas que a gente não precisa necessariamente. Pro nosso futuro, sabe? Certo. Eu quero. Fazer odontologia. Uhum. Tá completamente pra área das ciências biológicas. Certo. Só que eu falei, por que não experimentar um pouco de algo que eu gosto? Porque a dança, cara. Exatamente. A dança tá em mim desde que eu sou tô... E vai desenvolvendo anos. outras habilidades em muito você Que vai contribuir pra sua escolha muito. futura também. A linguagens, tipo, eu, eu desenvolvo a minha fala, eu vou conversando com as pessoas, tipo, eu aprendo coisas que eu não sabia antes, entendeu? Uhum. E eu acho isso incrível. Sério. Ai, que Não de... me arrependo de jeito nenhum de ter feito o um ano inteiro de linguagens. Faria de novo, <laughs> entendeu? Mas. Agora me conta um pouquinho, senão a gente vai ficar só em linguagens. Eu Oita. preciso defender a minha área, pelo amor de Deus. Eu te ajudo. Mas... <laughs> me conta um pouquinho. Então você vivenciou linguagens e aí Sim. você foi agora para Ciências da Natureza. Fui. Como tá sendo essa experiência nova? Qual é a diferença das duas áreas? Muitas, muitas muitas diferenças é, a gente estava comentando também a fora que você entra, de, entra dentro da sala de linguagens você parece que não está na escola <laughs> tipo você parece que tá na, numa escola de teatro é uma coisa muito gostosa você se sente super à vontade mas isso em é linguagens em ciências você entra tipo assim é, você não entra sendo aluno, Hum. Você entra assim num aluno, só que você vai aprender coisas que não é todo mundo que vai saber. Não. Não é, isso é, é mágico, assim, sabe? Você entra como um pesquisador, como. É, porque você entra assim como aluno, mas você não sai como aluno. Você sai sabendo muitas coisas que ninguém sabe, entendeu? <laughs> e. Por exemplo, agora a gente tá fazendo o nosso projeto. Na verdade, tem vários grupos na sala. Tá. E o meu grupo, o nosso projeto era fazer uma estufa. A gente fez uma estufa com, baixa, com baixo custo. Então, tipo, a gente pegou uma caixa de papelão, colocou uma luz, tava lá a nossa estufa, prontíssima. Ua, e é assim? isso. Natural. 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 E, aí... e é eficiente da mesma forma, desempenhando o seu papel. Se você chega nessa casa, você consegue fazer uma estufa. Com uma luz e uma caixa de papelão, tá feita. Entendeu? E aí, a gente fez o quê? Pegamos placas de Petri, sabe? Aham. Uhum. E a gente passou pela escola com uma caneta, ou pode ser cotonete, enfim. E é, passando por vários lugares. A gente passou pelas portas, pelos vidros que tem da sala, sabe? Uhum. Passamos lá, passamos em celular também, e depois a gente passa na placa de Petri e a gente colocou dentro da estufa. Certo. Na outra certo, toda toda semana. Uh. toda uma Todo uma mostragem. Tipo, mostra tudo, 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 tudo e é mágico. A gente fez isso acontecer, sabe? Eu fico, nossa, a gente fica assim entusiasmado. E a, tipo, isso vai evoluindo cada vez mais. A gente, semana passada, a gente tava, tava de um jeito, as placas. Dessa semana tá outro completamente diferente. Que legal. E a gente, junto com a Alexandra, a gente vai entrando na onda, sabe? Nossa, é, é maravilhoso. Vai é descobrindo um mundo, a par que a gente realmente não tem essa visibilidade. Que né? a gente realmente não vê. É. E a gente, na agora... Não, na quarta-feira agora ele falou que vai levar a gente o laboratório para a gente ver no microscópio. Eu tô super ansiosa <laughs> para a gente ver um monte de coisa que a gente não consegue ver olho nu. Eu tô ansiosíssima. Não, é, é um show. Eu quando falo de ciências da natureza, é lembrar das minhas aulas e de da escola conseguir proporcionar para vocês essa experimentação é muito legal porque não é em todo não é em todo ambiente, não é em todo eu falo assim ambiente de ensino, não é em toda escola que você tem esses recursos, sim, né? Sim. E ainda acho que os professores qualificados para poder passar o conhecimento para vocês também não é em todo lugar que a gente encontra. Exato. Eu falo porque a minha formação como veterinária e professora de biologia me permitiu trazer alguns conteúdos para vocês que eu sei que em outras escolas. Não vão aprofundar dessa forma. Sem né? querer puxar saco, é. mas quando você levou um coração de boi pra gente, <laughs> nossa senhora, gente, que felicidade foi aquilo. A gente veio é um outra coração forma. de boi. Gente, foi. maravilhoso. Não, é pior mesmo, que eu não. Foi no passado, né? Que eu tive aula com você, que você levou as lulas, nossa, Foi. É. No outro dia, eu tive que ir contra a causa, porque caiu tudo. Nossa, Não, não quiseram quase nossa, me expulsaram escola. Eu tava aqui com a cabeceira. Empechei. <laughs> o laboratório. Uhum. Não queria sair o cheiro de peixaria daquele lugar nunca mais. Bizarro. Mas são experiências muito válidas, muito né? Muito boas. E é que nem a gente fala do mestre, que é o pro Michael também. Sim, o Michael. Então, ele tem toda uma bagagem que ele consegue passar pra vocês, e aí, eu queria assim, pensem, peguem lá no fundo. Eu gosto muito desse momento retrospectivo, assim, <laughs> pega no fundo da caixinha. Qual foi o melhor momento de tudo que você já viveu dentro de linguagens? Nosso melhor Não. momento que melhor eu já. Melhor momento assim. Caramba. Aquele cara. que você fala assim: "Pro, eu te amo". Você: <laughs> "Nossa, obrigado por estar vivendo isso na minha vida." Cara, foi. Acho que o melhor momento que eu vivi foi quando eu realmente percebi que era aquilo eu, que eu queria pra minha vida, sabe? Que eu olhei assim e falei, nossa, mano, tá aqui no palco. Eu gostava muito de série, sempre assisti série com a minha mãe, com meu pai, essas paradas. E eu falava, nossa senhora, eu quero estar tá ali dentro daquela série. E isso que o Michael proporciona pra gente é muito gostoso. E também estar na Letiva durante esses três anos e ver que. Vinha a pessoa, ia a pessoa, saía, entrava de novo e ver que essa pessoa tem um talento à parte, assim, também, sabe? Conseguir mostrar aquilo. Que Mano, legal. é muito gratificante, é muito gostoso também. Mas, putz, se eu for pegar um momento, assim. Teve um momento ou foram vários momentos? Ah, não, acho que teve muito muita coisa, mas acho que um momento legal, assim, foi quando. Foi, tipo, no final da, da, dessa peça, assim, dos nós literários, sabe? Que a gente se juntou, assim, todo mundo num círculo assim. Começou a se abraçar e o Michael falava Sim. assim, ó, Gente, vocês conseguiram, vocês cumpriram o seu papel. Parabéns, Ai, viu? Foi, foi todo muito mundo bom. muito bom. É, eu gosto muito de estar aqui com vocês. E na eletiva do Michael, a gente também não é só ator, né? A gente constrói o cenário, a gente constrói o figurino. Sim. A gente muda roteiro, interpreta. Nossa, mano, mas é muito gostoso, sério mesmo. É muito show. Eu entrei na sala de vocês... Quando eu fui te chamar pra gente. Que eu te, te levei pra coordenação. Ah, tá. foi Mariana, preciso falar com você. E aí eu peguei um momentinho da, da Eletio que eles estavam ensaiando, né? Sim. Foi, foi esse momento? Eu Acho que sim. foi que eu. Não, foi falar com o Michael, não foi com você. Não, comigo eu tava outra aula. Foi. E aí eu, eu entrei lá, e aí vocês estavam no momento de. de ensaio. Uhum. A hora que vocês todos começaram, eles estavam. numa estrutura assim. Ah. Todo. tipo de orquestra, uhum. todos assim, e começaram a declamar ali, fazer aquele momento de leitura, que eu não vou dar spoiler, porque esse é projeto de... <laughs> Gente, não mas conta. que show, porque assim, o, o Michael falava para eles, vocês precisam sentir, e eu ali, tentando sentir também. E quando... Eu, eu <laughs> não sabia que eles estavam querendo sentir, então né? a mesma coisa, <laughs> vocês precisam sentir. E ele não ia falar o já pra eles começarem. É, não tem Isso não. tem que sentir, nossa, tem que tem sentir, que sentir que mesmo. Sentir. É uma conexão que você tem que ter com o seu grupo, porque na hora você vai começar a declarar. Aí fica lá todo mundo em silêncio, é. esperando alguém sentir Sim, <laughs> pra dar deixa. Claro que alguém sentiu. E eu assim, o que eles estão tentando? O que eles estão que que assim? sentindo? É, nossa, mas é, é isso mesmo. Gente, que demais. Mas é muito bom. E eu queria puxar também uma dessa caixinha sobre o Michael porque hora que tipo fecha a cortina e tá todo tipo às vezes você nem precisa ter tanta conexão com uma pessoa ou com outra sabe mas ali tá todo mundo junto todo mundo fez aquilo junto acontecer Sim. sabe é Sim. muito gostoso você Exato. tipo ter a sensação que você conseguiu fazer aquilo nossa é uma paz ai é, essa união de é vocês é demais. é muito gostoso Sim. e vai eu, eu sempre gosto de pegar a minha caixinha de aluna sabe que graças a Deus não faz tanto tempo mas <laughs> É, antes de existir esse novo ensino médio, antes do BECA poder proporcionar, a gente era alunos unidos, mas era entre as salas, né? E, e a fala que a Gi teve um tempinho antes é, é muito gostoso de ver como, como mudou esse espírito, uhum. escola. Como Sim. vocês vivenciam de uma forma totalmente diferente. É muito filme americano, sabe? Sim. É, a que gente tem ideal. contato com todo mundo. Exato. Isso é muito bom. A gente consegue falar. Eu, estando no segundo, consigo falar com o do primeiro, consigo falar com o povo do terceiro. Uhum. É muito bom pra comunicação em si, sabe? Isso. E não falando de uma área específica. Com, tipo, com todas as áreas, você vai falar com todas as pessoas, uhum. entendeu? Sim. E nisso você vai rondando, né? É muito bom. Exato. Ai, Como legal. eu tive contato só com a área do Michael, né, então eu tive contato com todo mundo que passava e entrava dos terceiros anos que saíram tal. Você era o ponto de referência dali, assim. É, eu tava lá. Eu era um ancião da eletiva do Michael. E aí, hoje em dia, eu tenho contato com as pessoas que eu falei assim, que eu olhava na época, eu falava assim, Pô, eu nunca vou falar com essa pessoa na minha vida. vida. E a galera do primeiro ano, que antigamente era do nono ano, do ano passado, tem um contato absurdo. Tudo. Até quando você tá no palco lá, na peça que eu fiz, é... Foi esse ano ainda, foi a primeira peça que a gente fez, né? Da, do alto da barca do inferno, que eu fiz o Paulo Maquiao, que eu saía do meio da plateia, assim, da, da galera. Aí eu tava lá em cima, assim, da barca, lá, eu olhava, assim, a galera, que eu interagia muito, né? E aí eu olhava, assim, a galera que eu nunca tinha contato na vida, dando risada, <laughs> apontando para mim, eu falava assim: Nossa, eu nunca falei com essa pessoa, mas ela tá lá olhando. Assim, tá lá, tá prestigiando. É, tá prestigiando, é muito gostoso isso, é muito Não, legal. Então eu, eu falo assim que o adolescente é um desafio muito grande, né? Eu, Sim. antes de dar qualquer notícia para vocês, eu falo, gente. Regula ali o termômetro. Sintoniza <laughs> na mesma vibe que eu, pelo amor de Deus. Fiquem felizes com a notícia. Mas vocês hoje já estão num, numa sintonia totalmente diferente. Vocês realmente se apoiam dentro da escola, vocês se sentem confortáveis. É muito admirável, sabe? Essa maturidade que vocês já passaram a ter. Acho que um pouco de consequência dos projetos. Ah, tô com certeza. <coughs> muito show. E aí, Mari? abre sua caixinha, me conta aí um momento que você falou uau. Eu não sei, estou é eu tô isso. muito, eu tô muito assim entusiasmada com essa com essa questão da estufa, sabe? Porque a gente tá literalmente fazendo tudo. Tudo a gente no projeto, no outro projeto que teve no passado, a gente fez uma pipeta uma pipeta automática com uma, e o Alexandre falou com uma uhum. seringa e uma mola de caneta tipo deu super certo só que foi um projeto meio que rápido sabe uhum. esse da estufa cada semana a gente tá vendo uma evolução e tá aparecendo coisa que tipo a gente não pode ficar segurando muito perto senão a gente inala aquilo tem que ficar segurando longe uhum. Ah, eu tô. Fala, a hora que com isso. volta pra, pro laboratório pra poder ver o resultado gera toda essa expectativa, Sim. né? Ai, é. Muito show. É muito bom. E quando vocês pensam agora, fiz a mesma pergunta pro pessoal: quais habilidades estão sendo desenvolvidas em vocês e o que isso vem agregar pro futuro? Vocês se sentem mais confiantes? Não, ainda quero desenvolver tal outra situação, o que, que eu quero experimentar? Vamos pensar agora no que vai vir por aí. E aí? Você quer falar? Você quer começar? Não, por mim? Ah, eu posso começar. Não, pode, então, pode começar. começar. Não, eu vejo que esse agora, nas Ciências da Natureza, eu, tipo, tô tendo mais certeza do que, que eu quero fazer, entendeu? E eu quero e conhecendo mais e aprofundando mais, tipo, na área. Uhum. Eu, a gente tá vendo agora vários fungos e eu, eu tô amando só que eu fico pensando imagina quando eu for fazer aonde eu realmente vou estar tá querendo cuidar que no caso é boca né uhum. eu quero enfim ser cirurgia dentista e nossa eu eu, eu vou tendo mais certeza disso entende então Sim. e o Alexandre também às vezes comenta muito comigo tá acontecendo alguma estação ele ah isso você provavelmente você vai ver na sua faculdade claro. eu pensei, você já vai fazendo aqueles links é então acho que Pra esse caminho que eu tô agora meio que já tá tudo ligado, sabe? Uhum. Então, eu acho que isso é muito bom Você Se sente um pouco mais preparada pro que você tá fazendo uma escolha, né? Sim. Que legal. Eu acho que é um pouco dessa ideia da eletiva de conseguir proporcionar uma vivência. E... e não que você precise ter certeza disso, mas Exato. que você possa realmente experimentar um pouco de cada situação. E ir se desenvolvendo como pessoa. Uhum. né? E aí? Ah, e aí? Ah. Como, como está João ano que vem? Onde estará? Onde estará João onde estará? ano que vem? Com todas as... Onde estará João? Onde estará Francisco? Onde estará Félix? Onde estará Giovanelli? Onde estará <laughs> ano que vem, João estará muito bem com as habilidades que ele aprendeu na eletiva de linguagens. Todo essa, esse botar a cara tapa, assim, e ir em frente sem medo. É, uhum. dessa expressividade também, uma coisa boa que a gente precisa hoje em dia no mercado de trabalho, é ter essa tal expressividade, certo? Sim. E aí, João, ano que vem vai estar, se Deus quiser, <laughs> na, na Faculdade de Belas Artes, cursando o curso de artes cênicas, que é o que eu quero muito, legal. que eu acho muito legal. Também formado já, né, no, no meu segundo curso de dublagem que eu tô fazendo na do Brasil, que é muito gostoso. E que também bem. modelando, né? Tem os trabalhos, <laughs> coisa boa. Que de é demais. Isso, né? Se sente ansioso? Que pala... Me fale uma palavra para definir o seu estado espiritual, energético. De ano. É. Cara, ah, nessa palavra. finalização de ano, eu tô muito feliz também, porque eu. Eu tô muito feliz com que esse legado aí que eu deixei no Beca, sabe? Uhum. Tudo, todos os amigos que eu fiz, tudo que eu consegui fazer, deixar o meu nome lá. É sempre que eu falo, né? Que eu assino a prova pra deixar pra vocês. O autógrafo <laughs> já. Já acredita? Eu já, deixo o autógrafo Já guardei todas as prova. provas que ele fez comigo. Meu Deus, espero que você Estou não tenha preparado. guardado as minhas. <laughs> Pelo amor de Deus. É isso, né? Eu, eu tô... Muitas vezes a galera acha estranho e fala assim: Nossa, eu tô tranquilo, mas na hora que chegar na hora, você vai chorar pra caramba. Você vai ficar muito triste. Mas eu tô muito feliz de ter conseguido conquistar tudo isso que eu conquistei hoje com vocês aqui no Beca. É isso. Que legal. Mari, me fala uma palavra. Uma palavra que define a Mariana de hoje. Eu acho que não é de hoje, mas sim é que vem vindo conforme eu estou aprendendo mais, mas inovação. Eu tô Se aprendendo ah, Tô aprendendo cada vez mais que estou delícia. ansiosíssima para ir diretamente na área que eu quero aprender o que eu quero tenho muito medo do futuro mas estou muito ansiosa <risos> <risos> juro ai que delícia gente é. é muito gostoso né a gente poder estar tá junto aqui trocando essa ideia é a relação que a gente cria dentro do Beck acho que fica para vida né sim eu Ano passado, como pro de vocês, futuramente, como uma amiga, como uma colega de trabalho e, e vendo esse desenvolvimento que vocês dois têm, que Gi e César também desenvolvem, que todos os, os alunos Beca conseguem atingir, é, é realmente muito gratificante. Eu falo por mim e tenho certeza que essa minha fala representa todos os professores hum. da escola também, até. Tipo, professor, segurança. Tia Cida. Tia Cida. Tia nossa, maravilhosa. Tia, Tia, Tia Cida. Tia Cida. Não, e, e ainda fala assim: a dona Kátia, que fica ali, né? Babando. Constantemente. A cada, a cada aluno que passa ali naquele pátio, que vem dar um oi dentro da direção, da coordenação. É, é muito gostoso poder tá ali de tele, telespectador da vida de vocês. Vocês... Uhum. É a melhor série possível que eu poderia estar assistindo. Acompanha desde pequenininho <laughs> até lá em cima. É, é muito, é muito bom. E a gente... Acho que tem que encerrar ah, o nosso, nosso bate-papo. Mas você esqueceu, hein, Nicole? O quê? De pedir o like! Yeah. Se inscrever no canal, compartilhar, like, compartilhar ativar compartilhar. o sininho das notificações pra ficar por dentro de tudo isso, não é mesmo? É ah, seguir o Beca não no Instagram seguir o BecaCast e tudo mais. mais. Ai, meu menino propaganda. <laughs> Ai, que oh. orgulho, gente. É isso, pessoal. Gente, muito obrigada, obrigada por, por terem então, topado esse bate-papo muito gostoso. Nossa, sério. Passa muito rápido. É uma honra, né, Nicole, ser chamado por você, pela dona Kate pela Patrícia, pela direção do Beca, né, todos é. nós aqui. Dá um é, nervosismo, é, mas um é muito nervosismo. bom. Dá um nervosismo, quando você chegou lá na sala, lá falou assim, ó, vem aqui, pô, a gente quero vai Quero falar conversar. com você. É, então... quero falar com você aqui na, na, na secretaria agora, aqui, por favor, vamos lá. Não, o ruim é o, ca... o caminho que você vai é, fazer até é, lá, né? você vai fazer no caminho Nossa, lá pra que a que direção. É não, não. Eu gosto um o na barriga de vocês. Assim, Naquele momento. Aquele momento. Reflexão. Meu é. Deus, meu Deus, o que aconteceu? É, eu é cheguei lá, Patrícia, é pra mim, você fez alguma coisa? É. Eu não fiz nada. Eu não nada. Não que eu saiba. Eu tava lá tranquilo no Me cursinho cou... lá, olhando de boa. É, João Félix, a Giovana Pioli e o César. Vem comigo agora. A gente precisa falar da coordenação. Então... <laughs> ah, é bom, tem que começar o fiozinho na barriga <laughs> é da é Gente, obrigada. Vamos encerrar por hoje hoje. Mas, por favor, quero vocês aqui mais vezes, vocês É agitam. só chamar. É só chamar, que eu a falei gente também. Aí, então só... mesmo, hein? Então, tá... Por favor, quero como ex-aluno contando como tá a sua experiência lá na novela, Pode deixar, grade, só me tá bom. Como Aí você já vem, já traz seu autógrafo, Pode por deixar, favor. Pode vale. deixar. minha autógrafo. caneca. Assino. Tá tudo. bom. <laughs> já vou marcar minha consulta, tá bom, doutora? Por favor. À tá vontade. <risos> Fica <risos> tranquila. Gente, que delícia. Muito obrigada. Pessoal que tá em casa, também muito obrigada por estar tá acompanhando aí mais uma noite com a gente. E semana que vem estamos aqui Tem de mais, novo. Demais, né? Semana que vem. Spoiler. Tem spoiler. Spoiler? spoiler? Tem um spoilerzinho ou não? Não. <laughs> Ah, qual foi? E a gente encerra do mesmo jeito que agora eu também sou digital influencer, ah, tô é aprendendo. A gente faz assim ó, o ó, ó, carão pega o, o qual... carão, pega o carão. Qualidade no presente, sucesso, sucesso no, no futuro. futuro. Aí. Tchau. Tchau, tchau, gente.